Fala pessoal, beleza? Hoje nós vamos aprender a loopar de killer utilizando o caminho correto para cada loop. Primeiro eu quero começar pela call tree, um loop que dá muita dor de cabeça para muitos killers por aí. E caso você seja obrigado a loopar nesse loop, que você não loope da forma que eu estou mostrando no vídeo. Você acaba dando para o survival acesso ao fast vault na janela, e caso você siga apenas segurando W, você vai gastar muito tempo até obrigar ele a derrubar a pallet. E talvez ainda saia sem dar nenhum golpe nele. Para loopar da forma mais eficiente possível, utilize o sentido anti-horário, forçando o survival para o lado que é mais difícil de dar fast vault e assim conseguindo ou dar um hit nele ou se livrar do pallet o mais rápido possível. O que não é muito ruim, pois se livrar de uma god pallet, na maioria dos casos, é uma coisa positiva. Agora vamos falar sobre o loop do famoso TL ou TL. A forma que você não vai querer loopá-lo é por fora da estrutura, pois você percorre o caminho mais longo, enquanto o survival percorre o caminho mais curto, onde pode apenas continuamente pular a janela, até que as duas se fechem, e isso pode te levar um bom tempo, até que você consiga alcançá-lo. Então tente não loopar apenas segurando W pelo lado de fora. Para counterar esse loop, tenha em mente que o sobrevivente pode te ver com a mancha vermelha, que indica para onde você está indo. Siga o caminho por dentro das TLs, forçando as famosas 50-50, onde você pode chegar na metade da parede, voltar e pegar ele pulando a janela, ou você pode esconder sua mancha vermelha dando o famoso moonwalk, encontrando ele hesitando a pular, ou pulando a janela oposta, onde você terá um hit mais fácil. Caso você esteja jogando contra o survival experiente, ou que já tenha visto ambos o moonwalk e o fake, você pode ir até o meio da parede, virar e entrar de moonwalk, e muito provavelmente isso vai pegar ele desprevenido. Uma espécie de duplo fake é bem eficaz contra jogadores atentos. A Jungle Gym comum é um dos loops mais fortes do jogo, pois como a Check e a Call Tree, ela tem uma God Pallet com a janela, formando uma combinação muito forte. Você deve evitar apenas seguir o sobrevivente pelo lado de dentro, pois geralmente você vai dar acesso ao survival a conseguir um fast vault nessa janela. Caso você já esteja seguindo o survival nessa direção, faça a mesma coisa que faria na TL. Chegue próximo do final da parede para mostrar a Red Light e forçar o survival a pular lá enquanto você volta para pegá-lo durante o pulo. Caso ele pule, você vai conseguir garantir um golpe, ou você vai se livrar de uma God Pallet. Outra forma que eu prefiro utilizar nesse loop é forçando o survival a loopar no sentido horário, removendo a possibilidade dele de ter acesso a um fast vault tranquilo. Assim você ou assegura um hit, ou ganha um pallet muito fácil, sem perder muito tempo nesse loop forte. Caso a pallet esteja dropada, você quebre ela o mais rápido possível. Não tente loopar pallet safes, apenas se livre delas. A Jungle Gym possui uma variação chamada Long Wall Jungle Gym. Em muitos loops como a TL, você absolutamente não deve pular a janela caso não tenha perk Enganei Você ou Bamboozle. Porém, na Long Wall Jungle Gym, se você não pular a janela, você dá a oportunidade dele a pular ela 3 vezes até que ela se feche, e você ainda pode cair em fakes. Para evitar isso, jogue a sua Red Light para o lado que o survival está indo e prontamente pule a janela, o forçando a dar uma espécie de voltinha e perdendo distância o suficiente para você dar um golpe nele. Quanto a loopar uma pallet do Jungle Gym, você deve seguir segurando W com alguns moonwalks para ver se você faz ele hesitar e conseguir um hit ou uma pallet muito forte de graça. O importante é se livrar dessas God Pallets. Caso você consiga ainda derrubá-lo, isso só é lucro. No caso do Trator, você normalmente tem um survival esperando na janela, observando por onde você vai chegar. Uma forma comum de ter um hit de graça é correndo como se fosse subir pela rampa e prontamente subindo para cima das palhas para poder ganhar um free hit. Vamos aprender agora a counterar a famosa e tão temida Check. Você absolutamente não quer loopar de forma a dar a janela de graça para o survival, apenas segurando W, sem esconder a sua Red Light e seguindo ele pela janela, pois isso vai dar 3 pulos de graça para ele e você pode até sair com um God Pallet quebrado, porém com muito tempo perdido. Para controlar esse loop, você deve forçar o sobrevivente a loopar na direção oposta, no sentido horário. Você deve fazer isso ao dar um pulo duplo na janela ou apenas reverter na direção que você está perseguindo ele. Isso funciona pois remove o fast vault seguro que ele tinha antes, onde ele percorria o lado mais longo do loop. Sempre force o survival para o lado mais curto do loop, pois você tem mais chance de pegar mesmo sem Mind Games, e caso você precise, o Mind Game será mais eficaz. O Mind Game funciona, pois o survival vai ficar mais afobado no lado menos seguro. Aproveite-se dessa regra para loops posteriores. Caso você não saiba, dar fake de Red Light, Double Back
ou Moonwalks são Mind Games, o famoso jogo mental onde você força o inimigo a adivinhar o que você está fazendo. Isso pode te dar a chance que você precisa para conseguir sair por cima de uma chase. No famoso Four Lanes ou Four Walls, você deve loopar de forma similar a Long Wall, fingindo ir para o lado onde o survival está e pulando a janela instantaneamente, fazendo ele hesitar, que pode te render ou um hit ou a pallet em poucos segundos de loop. Você deve evitar de loopar esse loop apenas girando por fora, pois dificilmente você vai alcançar o sobrevivente. Caso seja forçado a loopar a pallet, não apenas segure W, pois isso pode dar a ele acesso à janela. Quando você estiver escondido por trás da pallet ou da parede longa, dê moonwalks e tente hitar pela pallet para ganhar um golpe ou um pallet rápido. Agora vamos falar dos famosos pallets unsafes, que são os pallets que não são seguros, onde um simples mind game pode te render um hit. No pallet gym, você deve abusar do moonwalk e se manter apenas seguindo o sobrevivente. Ao esconder a sua luz vermelha, você força o sobrevivente a adivinhar, diminuindo o seu tempo de resposta, o que muitas vezes te rende um hit de graça ou ao menos um pallet. Novamente, ganhar um pallet rapidamente não é nada mal. Você está ativamente criando zonas mortas para sobreviventes futuros. Em loops baixos, onde o sobrevivente vê completamente, você pode utilizar o pallet a seu favor, pois é o único momento onde o sobrevivente não vai te ver. Isso pode fazer o survival hesitar por um segundo, mas caso isso não funcione, a sua melhor aposta é apenas segurar W e se livrar do loop safe o mais rápido possível. Loops longos e baixos como esse são difíceis de mind gamesar, mas caso você ache um lugar onde o survival não tenha visão de você, é possível mudar de direção ou virar para dar um moonwalk. E isso pode reduzir o tempo dessa chase caso o survival não esteja atento. No caso de loops unsafes e altos, como uma pedra, por exemplo, você deve utilizar o lado mais alto da pedra para mind gamesar o sobrevivente. Você pode dar moonwalk, ficar parado um segundo e voltar na direção oposta, dar fake de luz vermelha e provavelmente todos vão funcionar. Até seguir dando W pode funcionar nesse loop, pois ele é absolutamente unsafe. Porém, caso você queira evitar um stun, um mind game na primeira volta pode te render um hit ou um pallet e nullificar rapidamente o loop. No geral, o seu objetivo no loop deve ser se livrar dele o mais rápido possível. Você pode fazer isso através de um hit rápido ou uma pallet dropada rapidamente. Evite ao máximo respeitar pallets, pois survivors bons vão abusar de você e te loopar eternamente caso você os respeite. Não tenha medo de pallets e os atravesse andando ou hitando, pois você está no lucro se fizer o survival derrubá-lo rápido. A menos que seja um mapa de pallets infinitos como The Game, onde você deve focar em hits e não apenas em se livrar das pallets. Se livre de pallets de forma rápida. Não as respeite, dê moonwalks quando o sobrevivente perder visão de você. Sempre tente se aproveitar do lado mais curto dos loops e evite sempre os lados mais longos. Force o survival a loopar na direção mais desfavorável para ele e dê uma olhada nos outros tutoriais de survival na nossa playlist de tutoriais, pois entender como o sobrevivente joga é uma forma de entender como jogar contra eles. A thumbnail desse vídeo foi feita pelo Xadão, seu Insta está na descrição. Deixa o like, se inscreva se gostou do vídeo e não esqueça de beber sua água, comer seus vegetais e nunca deixar de ser essa pessoa maravilhosa. Eu vejo vocês no próximo vídeo.